novo o vídeo de hoje com peixe na linha. Aí é gostoso, hein? Aí é bom, hein? Olha pão aqui no cantinho. Onde estamos? Pesqueiro Osato, galera. Primeira vez a gente aqui. Novidade aqui pra vocês no canal. Pesqueira aí que a gente sempre teve muita curiosidade em conhecer. Olha, já de cara posso adiantar pra vocês que tem muito peixe grande. Os meninos estão pescando na pele ali. Muito peixe grande rebojando na pele. Então, assim, já me animou bastante. Tô tentando pescar na pele, mas tô levando um baile. Mas tamo aí, né? Vamos tentar ver se entra alguma coisa aí. Esse aqui eu deixei o pãozinho armado aqui mais pro canto. E bateu. Desse tiro aqui pra mostrar pra vocês. O lugar é top, hein, galera? Quiosquinho em volta do lago todo. Os dois lados. Tem dois lagos, aliás. Tem um lago de lá também. Depois eu vou mostrar. Ó. O chão é todo em grama sintética. Não tem barro. Gostei. Não sujou o... Muito, muito organizado o pesqueiro. Muito bonito. Aqui em cima aqui é o salão da lanchonete. Depois eu vou mostrar também. Vou mostrar toda a estrutura pra vocês. O lugar é top, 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 top. Cidade de Ibiúna, São Paulo. Vamos ver se a gente faz uma pesca boa. Tomara, né? É isso aí, bora. Nossa, resolveu brigar agora. Cuidado minha boia pão, mãe. Ai, ai, ai. Se pegar nessa boia pão dela, ela vira um curisco. Lógico. Primeiro peixe aqui, rapaziada, na pele. Boinha guia. Um palmo pra baixo. Na pele. O Rafa fez uma cevinha ali, eu joguei em cima. Ó quem tá jogando, ó quem apareceu aí, mano. Jogar em cima da ceva. Chupa a ceva de pele, né? Chupa ceva de pele. Ei, Laziano. Pesqueiro novo, aprender as técnicas, né? É bom que nós estamos com os pais do lago aí, ó. Ó, aqueles dois ali, ó. Conhece os peixes por nome. Sempre bom, é o que eu sempre falo, né? Pegar a dica de quem conhece o lugar. Coletar informação. Primeira vez é complicado. Vem pra cá, mano. Ai, peixe bonito, hein? Ó. Anzol. Esse anzol já vem sem fisga. Pedacinho de pele. Boia guia. Dois palminhos pra baixo. É, nosso peixão, hein? Pega demais! Primeiro do dia. Calma. É só chegar pra ele pegar. É, você vê, né, Dinha? O amuleto chegou ali, o Ada. Só pega o peixe a hora que ele tá. Foi tudo em mim, a água. Obrigado. Aí. Rapaziada, ó, pesqueiro já conta com passaguá do Simon. Não precisa trazer. Beleza? Isso aí, bora. Aí, rapaziada. Pesquinha hoje vai ser na pele, pelo jeito, viu? Pelinha? Pelinha. Cheguei jogando pra baixo, não bateu. Aí começou a comer um peixe, os meninos cevou. Aí eu vou jogar boiando, né? Joguei boiando ali, sem ceva, sem nada, no meio do tanque ali. Já perdi. Foi, um, né? Aí veio esse e bateu. É, Dinho, vamos ver se sai esse aí, né? Vamos ver. Não, vai sair sim. Meu parceiro já me abandonou lá, gente. Onde que ele foi? Lá, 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 lá do outro lado. Ai, ai, escapou de novo. Ah, não! Como é que pode? Mudinho, o que que tá acontecendo, tio? Como é que pode aí? Ah, não. E era peixe bom, né? Galera, vim no lago de cá. A Dri ficou lá no outro. Dei um arremesso na pele e perdi. Dei outro arremesso e afundou, ó. Aí chamei a Dri pra ela vir filmar. Vou mostrar pra vocês, ó. Mais um na pele, ó. Só piscou a boinha. Aí, ó. Soltinho. Peixe gordinho já. Bonito. Vou mostrar ele aqui, já soltar e dar outro arremesso. Ó, vai no sol. Ó, mais claro que aquele outro. Bonito, né? Zerado. Top. Soltar ele aqui e dar outro arremesso. Bora, tá comendo? Galera, acabei de soltar aquele na pele. Deixei a boia pão aqui no canto. Aí eu olhei a vara bebendo água. Bateu no pão. Tá desde cedo esse pão aqui, ó. Primeira ação que eu tenho no pão. Deixa aqui briga, hein? Meu Deus. Parou.
Se não travar, ele bate lá do outro lado do barranco. Aí, galera, no pão. O guaiapão demorou no cantinho aqui, mas bateu, ó. Mesmo porte dos outros peixes, porte muito bom do pesqueiro, ó. Peixe valente demais, briga muito aqui, hein? Saudável, peixe bonito. Porte bom, hein? Gostei. Vou soltar. Vai. Obrigado. É, pessoal, entrou aqui, ó. Eu tô pescando com pele direto na linha. Eu fiz um torpedo com um chicote de uns 50 centímetros, coloquei uma pelinha, deixei poitadinho no cantinho aqui, entrou. A gente tá aqui no lago do lado, e aqui tem muito peixe grande também, tem muita peixe, quantidade também. Tá gostosinha a pesca aqui, e eu tá perdendo várias fisgadas. Faz parte, normal. Brigou, hein? Esse brigou com o rete grande. Vamos soltar ele aqui porque a vara do Will tá com peixe lá na boia-pão dele. Vou soltar ele aqui. Rapaziada, boia-pão aqui, ó. O Rafa fisgou pra mim, ó. Esse aqui, ó, é o pai do Osato. Se precisar de dica, ó, esse é o cara. Manja demais, pesca muito na pele. Direto na linha, tá dando umas dicas pra nós aqui hoje. E a boia-pão da Adri foi ali também. A gente tava com pele e boia-pão. Agora ela foi lá e fisgou a boia-pão dela também. Dublezinho. Acabou de soltar o dela, foi a boia-pão. Nossa, que peixe gordo. Galera, olha esse peixe. Que peixe bonito. Calma aí. Calma. Olha o galo dele. Olha o galo. Ele é curtinho, ó. Olha que peixe bonito. Tem um cupim. Gordo, gordo, gordo. Bem curtinho e gordo. Peixe bonito demais. Olha. Isso aqui, comer na serva é bonito, hein? Tem um galão bonito, hein? Consegui virar aqui pro sol. Nossa, ele é muito gordo. Da hora, hein? Uhum. Peixe top. Peixe bonito. Gostei. Muito bonito. Lindão. Solta aí. Solta lá. Atrás demais, que tem uns maiores aqui, hein? Galudão assim. O Rafa que tá aí com a gente, ele pesca aqui direto. Já pegou 31, 35. Ele pesca muito na pele. Tem muitos maiores que esse. O lugar aqui é sensacional, a gente gostou demais. Primeira vez da gente aqui, mas é muito, muito bom e com certeza a gente vai voltar, né, Mar? Com certeza. Top demais. Amei. Aí, Adri, ó. Perezinha. É. Direto na linha, ó. Aí. Soltou já. Já soltou os ossos sem par. Aí, já era. Padrãozinho aqui, ó. Chique demais. Top. Solta lá, ver se a gente pega mais. O Rio tá engatado ali na boia-pão. E aí, amor? Eita, que tão molinha agora. Como está sendo o seu Dia das Mulheres? Tá sendo maravilhoso, fazendo o que eu amo. Ao lado do amor da minha vida. Ai, que linda. Que milagre, hoje vai chover. Para, amor, tá tacando pedra em mim. Para. Tá aqui, ó, pescando no assato, pesqueiro novo aí pra gente. É isso aí, já deseja aí um feliz Dia das Mulheres. Com certeza, né? Feliz Dia das Mulheres pra todas as mulheres aí, seguidoras que nos acompanham. Aqui no YouTube, no Instagram, quero desejar um feliz Dia das Mulheres. Que a gente está cada vez mais conquistando os nossos espaços. A gente já conquistou, né? Na pesca. E isso aí. Orgulho aí. Feliz Dia das Mulheres a todas as pescadoras desse Brasil, né? É, eu sinto muito orgulho aí de ver muitas meninas aí ingressarem aí no mundo da pesca. Fico muito feliz. O verão tá arrebentando. Tá. É isso aí, ó. A médiazinha aqui, ó, tá top, hein? A média é top aqui, boia-pão. Aí, rapaziada.
forte daqui é bom demais, ó. Peixe bonito. Na pele? Na pelinha? Pelinha? Padrãozinho do Osato. Ó, peixe gordo, largo. Da hora, top, mano. Parabéns. Bora. Vai pra vida. Conta aqui pra nós. Você vem direto aqui, né? Aqui é todo final de semana, tá por aqui. Sempre pele? Sempre pele. Só pele, mais nada. Da hora. Aí, galera, pra quem gosta de pesca de pele, ó. Top. Faz a cevinha. Eles comem bastante na ceva. Às vezes eles refugam bastante, mas bate, né? Sempre bate também, né? Sempre, sempre tira. E, ó, esse aqui, ó, é o zóio de tesoura, viu? Mas bate o peixe, ele olha, corta. Escapa da boca. Tá fora, tem que pescar longe dele, escondido. Mais um na pele. Mais um na pelinha. Peixe bonito, ó. Da hora. Chama. Show? Chama no couro. Vamos atrás do maior. Eu falei que boia ponta comendo muito. Foi jogar, virar as costas. Passou uns 5 minutos e fundou. Aí. O tempo deu uma virada. Fim de tarde, agora começou a ventania. Muito provavelmente que vem a chuva. Tá longe esse peixinho. Tá brigando só lá no meio. Brigando diferente dos outros. Os outros brigou só aqui na margem, pra baixo. Esse aqui tá brigando lá no meio. Esse aqui é Tania. Aí, rapaziada. Na ventania só afundou o pão. Rapidinho, o pão ficou 5 minutos na água. Nossa, olha o longo disso. Que peixaço. Gigante, amor. Vai, joga no peito. Que peixe bonito, hein, amor? Vai. Peixinho. Esse aqui foi pra fechar com chave de ouro, hein? Bate não. Maludo. Peixe lindo. Gordo. Pesado, hein? Uns 25, né, amor? Ah, pra mais. Eita. É muito. Ele é muito largo. Ele é curtinho, mas ele é largo. Ah, esse peixe tem uns 26. 25, 26. Olha isso, é que galão. A cabecinha dele é pequena. Aqui ele alarga. Nossa, muito bonito esse peixe, amor. Parabéns. Vai lá. Solta lá o buchão. Isso aí foi pra fechar com chave de ouro o dia de hoje, hein? Nave. Você é louco. Pesqueiro Sato, primeira vez aqui. Pão. Já fez a monstra, hein, amor? Vai. Ai, achei que ele ia me molhar já. Tá linda. Isso aí, amor, parabéns. Top. É nóis. Obrigado, mano. Bom, galera, encerrando mais um vídeo aqui no canal. Mais um pesqueiro novo. Dois lagos tops aqui, ó. Dois lagão. Chique demais o pesqueiro. Muito organizado, muito bonito. Pesqueiro Osato. Deixar aí pra vocês, ó, o contato. Instagram. Segue lá. Contato pra conversar aí com o pessoal. Tirar dúvidas também, ó. Pesqueiro é muito, muito bem organizado, ó. Todos os quiosquinhos, um banco, todo com grama sintética. Muito, muito bonito o lugar. Muito familiar. Chique demais. É isso aí, galera. Agradeço quem assistiu aí o vídeo. Quem tá sempre com a gente. Forte abraço. Muito, muito obrigado. Tamo junto.